É a Fabiana. E esse cristal, Guilherme, arrumou a onda, essa pedra preciosa. Lá na casa do meu tio, aí eu fui um dia quando eu tinha 6 anos, achei ele lá. Essa pedra é preciosa mesmo. É não, é de plástico. É de plástico, né? Mas, ei, parece demais, né, Guilherme? Uma pedra de verdade. É muito. Se eu tivesse uma pedra de verdade, vender por 2 mil trilhões. 2030. Ou 30 mil trilhões. Bocado de mil, não era? Bocado de vida. Mas só acho diamante em Minas. Ou lá no chão, bem fundo. Pois é. Cadê a Fabiana, meu Deus? Tem uma hora para entrar. Fabiana. Deixa eu ver aqui, viu? Pela Só que eu comprei uma borracha preciosa. faz o que essa borracha? O diamante tá dentro da borracha. Ah, tá. Preciosa. Fica preciosa, né? Eu também tenho um outro desse. Que foi? Me Aqui. foram tantos assim, é? Foram dois. O que é mais fácil encontrar esses plásticos? Ele tem muito de lugar. Também tem em roupa, né? Tem botão de roupa, tem calça, tem um monte de coisa.
Ah, vamos lá, gente. O Fabi não tá entrando. Faz o Ti também pode ter em cinto que eles botam. É, em cinto. Sandália. Muito local. Ó, o Cadu. O Cadu chegou primeiro que a Fabiana. Ô, gente, cadê a Fabiana? A senhora já esperou, foi... Já esperou... 4 minutos. São 52. A senhora mandou link 48. Foi? Meu áudio tá ótimo, tia. Tá bom. Qual é a página? É 110. 110? É, 110. Vamos lá. O tempo e a história. O tempo é um dos aspectos fundamentais para a compreensão da história. Assim, palavras como sempre, jamais, hoje, nunca, quando, ainda, depois, agora, amanhã, ao mesmo tempo, durante e ontem. São palavras que indicam cronologia ou ordem no tempo, a partir de uma referência. O que é tempo cronológico? É medido pelos relógios e instrumentos de contagem em ordem linear e pode indicar horas, dias, meses e anos, né? Então, a gente tem um tempo cronológico que a gente conta pelo relógio, né? Quando se está passando o tempo e pelo calendário, certo? Porque lá no calendário tem os dias, os meses e o ano, não é isso? E tem o tempo histórico. É o tempo determinado pelas mudanças e pelos acontecimentos provocados pelas ações humanas, né? O tempo histórico era o que aconteceu no passado, né? A história mostra isso. A história mostra pra gente coisas que aconteceram há milhões de anos atrás, mas que foi a partir do que aconteceu antes que a gente chegou até o dia de hoje, né? A história da educação, a história da escola, como se deu, como era antigamente a escola, como as crianças estudavam. Será que todas as crianças tinham direito à escola? Então, se a história não mostrasse isso para a gente no dia de hoje, não tinha como a gente descobrir. Então, a história, o tempo histórico serve para isso, para a gente estudar o passado. Como foi no passado e como está no futuro e como está no presente e o que será que vai acontecer no futuro? Como vai ser no futuro? Será que no futuro vai existir livro de papel, né? Estamos caminhando para a evolução. Pode ser que daqui a muitos anos na frente já não exista mais o papel, seja tudo mais tecnológico, não é isso? Pode ser que aconteça no futuro, certo? Mas um futuro muito distante. Então, no futuro, quem estiver no futuro passando por isso vai estudar que antigamente se existia o livro, né? O papel, né? É o tempo histórico, conta a história. Eu vi alguém levantando o dedinho, quem foi? Ninguém? Achei que alguém levantando. Entenderam? O tempo cronológico, que a gente conta o tempo cronológico através do relógio e do calendário. E o tempo histórico, a gente estuda aquilo que passou há muitos anos atrás, certo? A história, como foi que se deu esse acontecimento, né? Como foi que se deu o descobrimento do Brasil? Como foi? A gente só sabe como foi. Alguns de vocês estavam lá no dia do descobrimento do Brasil, no dia que o rei veio aqui ao Brasil, descobriu que existia um Brasil, um país
Rico. Muitas riquezas. Você estava lá, Guilherme, nesse dia? Não, mas eu sei quem descobriu o Brasil foi Pedro Álvares Cabral. E o primeiro, as pessoas que encontraram foi os índios. Eles já moravam aqui, né? Ele não descobriu porque já existia gente morando aqui, não é verdade? A gente tem maneira de dizer que ele descobriu porque eles não conheciam, realmente, eles não conheciam. Era. Então, a gente só sabe que isso aconteceu através das histórias, né, Guilherme? Que a gente escuta e que a gente vê nos livros, não é isso? Se não fosse através disso, não tinha como a gente saber como foi que aconteceu lá na história do Brasil. Não é verdade? E já viu a história do Policarpo Quaresma? Não. Pois eu tenho o livro do Policarpo Quaresma. É? Eu já li ele todinho. Agora eu tô lendo um livro de até a página 400. Leia com paciência, que dá para ler. 444. Só que eu já tô na 400 e pouco. Já cheguei na 400. Só falta 44 páginas para terminar. Tá certo. Mas leia com paciência. É bom quando a gente lê devagarzinho, que a gente consegue entender direitinho. Certo, gente? Tempo cronológico e o tempo histórico. Vamos para a atividade. Uma questão só. Primeira questão. Desenhe e escreva algo que você nunca faria. Pense aí em alguma coisa que você jamais faria. Isso que eu não faria. Vamos aí. Jamais faria isso. Uma coisa que você jamais faria. Pode ser. Cada um já pensou em alguma coisa? Diz aí que você pensou, Cadu, pra gente. Tá ligado o áudio? Ah, tá. Eu nunca roubaria. Nunca roubaria. Muito bem. Roubar. Coloca aí, roubar e o desenho, né? Faz um desenho assim que possa lembrar. O que mais, Paulo? Que você jamais faria? Hã? Nunca gritar com minha mãe. Gritar com a mamãe. Foi você que fez mesmo, Paulo? Nunca gritar com a minha mãe. Ah, mas foi você que pensou nisso? Foi? Certo. Que a mãe tá na casa morte. E eu já. Faça o desenho e coloca o nome. O que você nunca faria? Já. Joga lixo na natureza. Ah, muito bem. Jogar lixo na natureza. Nunca faria, né? Ok. Uhum. Ok, Paulo colocou. João colocou o nome e fez o desenho, né? Certo. Quem mais já fez? Matheus? Tá pensando? Gente, as meninas não entraram nem... Só a Fabi que entrou na primeira e não entrou mais, não foi? Cadê as meninas, né, dessa turma? Quer falar, Paulo? Não, filho. Oh. Eu já fiz a primeira. E aí? Eu nunca viajaria de avião. Mas, rapaz,
Eu tava pensando em dar uma viagem de avião para você. Vai querer, não? Minha mãe tem medo. Ó, mas aí é o medo é da sua mãe. Não pode ser o seu. É porque você só iria com ela, né? Mas ela tem medo? Como é que vai com você? O Igor jamais andaria de avião, olha, gente. Mas cuidado, Igor. Os seus medos são os seus medos. Os medos da mamãe é os medos da mamãe. Mas eu achei engraçado. Fez o desenho, avião? Vou fazer. Oi, João. Tia, domingo eu vou para a piscina do meu padrinho. Eita, tomar um... João, passe protetor, João. Tá muito quente. Sim. Passa um protetorzinho. Eu já vou para casa tomar um banho. E yeah, é, tá certo. Vai se divertir domingo. Muito bem. Muito bem. Quem mais? Guilherme, já disse que você nunca faria? Já falou? Não, né? Não. É pra falar? É, e aí? Tá com vergonha, é? Eu nunca andaria de... De avião também? Não. De helicóptero. Eu tenho um medo grande. Só olhar pra fora que eu já vomito. E é? De medo. Só de medo? É porque ele faz muito barulho, né? Não, mas é porque eu tenho medo mesmo. Que medo de helicóptero é? Ah, você só de vez em quando a polícia passa, né? É. Aí eu vejo. Uhum. Mas de avião, jato, essas coisas, não tenho medo, não. Tá certo. Só de porque conta. Se tem jato e avião, eu pego um travesseiro e só de um. Quando acordava, vou comer chiclete, pego o travesseiro e durmo a viagem toda. Dormindo. Aham. Uhum. Tá certo. Passa aí o desenho. Alguém mais? Oi? Estando aqui com medo bravo de helicóptero. Então você nunca andaria de helicóptero. Jamais. Mas eu vou ser juiz federal, não sei por quê. É, ó, juiz. E vai ter que andar de helicóptero às vezes. Pode ser que seja mais rápido chegar em algum lugar, né? É. Daqui pra lá você perde o vou medo. Dar uma vomitada. É. Daqui pra lá você perde o medo. O juiz federal. E aí, Matheus e Pedro? Falta vocês dois me dizer. Oi, Ico. Eu já desenhei. E pintei. Já fez, exatamente. Esse eu teria medo de outra coisa, sabe de quê? De quê? De ficar no, dentro de um quarto sozinho, escuro. Eita, e aí? Jamais ficaria num quarto escuro. E é. Ô, tia, pode fazer outro desenho. Ei, o áudio tava tão bom, mas agora já deu um probleminha. Outro desenho, outro medo? É, passa, pode ser. Se der espaço. É, também, né? Qual seria o seu outro medo, que você nunca faria? É, deixa eu ver aqui. É! Avião, não, sequestrado. Hein? Avião? Ser sequestrado é o meu maior medo. Não, Cadu, é o que nunca faria.
Faria, não é medo demais. Não faria. Ele disse que não andaria de avião. Então, deixa só aquele mesmo que você falou. Vamos. Matheus e Gabriel, quando terminar, me diga. Tô vendo, Guilherme. Agora você desenhou você maior do que o helicóptero, né? Porque eu tenho que ser maior que o helicóptero para não ter medo. Para não ter medo, é verdade. Tem que ser maior do que ele. Muito bem. Só tenho medo de andar. Gosto muito medo de andar. Ah, entendi. Pedro. Ô, tia, eu nunca andaria de avião. Oxe, minha gente, eu vou fazer uma promoção aqui, vou sortear algumas viagens de avião. E você não quer. Eu nunca andaria porque eu tenho medo de altura. Tem medo de altura, e é. Pois tá certo, minha gente. Fazer o quê, né? Vocês têm medo, então vão pelo mar, então vão pela terra, né? Mas pelo ar, não. Agora, eu acho que eu ia ter medo de andar, assim, num navio, assim, no meio daquele monte de água, sem ter pra onde correr. Ali faz medo também, viu? Já pensou? Tanta água no mundo. Deus, eu... E aí, Matheus, o que você nunca faria? Eu nunca cairia de paraquedas. Nunca faria um passeio daquele de paraquedas? Não? Não. Tem medo de altura também? Sim. Eita, Jesus. Tá certo. Ok. Oi, João. E eu teria coragem de andar de avião. Tem coragem? Muito bem. Eu já andei de avião. Não faz medo não, gente. É levinho. É tão leve, você nem sente que tá lá. Né, Matheus? Eu só tenho coragem de andar de barco. De barco tem? Sim. Aquele monte de água, Matheus. Tenho medo. Eu não tenho. Muito bem, né? Cada um tem suas coragens. Ah. Só tenho medo de o barco virar. É. Vamos já. Mas vamos lá, né? Um dia, quem sabe, a gente vai ter que enfrentar esses medos, né? Quem saberá. Ou não, né? A gente também pode escolher não querer. Muito bem. Vamos para a segunda questão. Escreva algo que você gostaria que sempre existisse. Justifique sua resposta.
Agora é hora de pensar em algo que você gostaria que existisse sempre, que nunca parasse de existir. E por quê? Você vai me dizer. Justificar essa resposta. Algo que você gostaria que existisse sempre. Escutaram? Acho que parou, não foi aqui que travou? Eu sei. O que você gostaria que existisse sempre? Amizade. Amizade. Que nunca parasse de existir a amizade, né? Por quê? É bom amigos para brincar e conversar. Muito bem, porque é bom ter amigo, né? Muito bem. E você, João? A natureza. Que existisse sempre a natureza, né? Por quê? Eu já pensei. Já? Ok. Avô! Que não parece desistir o jogo. Jogo? Futebol? Ih, é, né? Por quê? Jogo de jogar. Ah, que é bom, né? Tá certo. Gente, deixa só um minutinho. Já tô aqui, viu? Pronto, gente. Desculpa aí, viu? Foi porque a tia tá sozinha em casa. Aí bateu uma pessoa na porta. Eu fui olhar quem era. Mas já foi. Sim, é... Igor disse que nunca gostaria que deixasse de existir os jogos. O Pedro. O que, Pedro? Eu queria que nunca deixasse de existir minha família. A família. Muito bom. Por quê? Porque eu amo a minha família. Muito bem, ok. Quem mais ainda não falou? Guilherme? Matheus?
Tô fazendo. Tá certo. E você, Matheus? Já sei. O que que você gostaria que nunca deixasse de existir? Eu queria que nunca deixasse de existir. De existir. A água. A água? Muito bem. Por quê? Porque ela faz bem. Bem, muito bom. Que bom, né? Vamos desejar que realmente nunca deixe de existir a água, porque sem a água não tem condições de existir vida, né? Nenhum tipo de vida. Muito bem. E nunca deixar de existir a água. João? Tia. Oi. Eu fiz pela natureza. A natureza. Por quê? Porque se ficasse sem natureza, a gente ia ficar sem ar. Era verdade. Né? E os animais também, todos morreriam, né? Uhum. É. Mais alguém? Guilherme? Vamos, Gui. Eu tinha feito assim, nunca deixaria de existir a... os... a minha família, só. Minha família, por quê? Tem que justificar a resposta. Justificar é dizer porque o quê? Porque eu gosto. Ama, né? Porque você gosta. Muito bem. Todos já cumpriram a segunda questão. Vamos agora para a terceira questão. É, completa as imagens desenhando o que aconteceu antes e depois das situações apresentadas abaixo. Vamos ver. Um menino levando um tombo na pedra. O que aconteceu antes? Você vai fazer o desenho do que aconteceu antes. Como é que ele estava antes dele tropeçar na pedra? E depois que ele tropeçou na pedra, o que aconteceu? Certo? Vamos pensar aí. Ô, tia, eu sei, os dois. Aham. Uhum. Antes ele estava andando. Depois ele tropeçou na pedra. E caiu. Muito bem. Faz aí o desenho. Todo mundo fazendo desenho. De antes e depois. Pronto, o Paulo já fez, né? Ok. Prontinho o desenho. Quarta questão. Sim, eu já fiz, tia. Ok. Quarta questão. Pinte a cena que representa o que você está fazendo agora. No momento, você está brincando ou estudando? Estudando. Certo. Então, vai pintar você estudando, né? Vai pintar? É. Tia. Oi.
Eu só tenho. Ali vê quantos lábios eu tenho. 5 só. Só 5 cores. Eu vou comprar uma caixa. É, mas eu não vou comprar uma caixa. Antes eu tinha mais de uns 40 lápis, só que perdi tudo. Não pode. E também quebrei. Aí fiquei só com 5. Estou usando só duas cores mesmo, para não gastar as pontas das outras. Economizar, é? Muito bem. E eu já terminei de pintar. Tá. Pode todos sair. Terminaram? É, vamos lanchar, certo? Agora vai ser a hora do lanche. Vamos lanchar. E depois do lanche, aí a gente volta. Eu mando o link, tá? Quem não terminou, fica terminando. Já tá terminando aqui o link. Tchau, tchau, Paulo. Até já, já. Tchau, filha. Tchau, até já, já.